Todo mundo tem aquele jogo em que acha que ninguém pode superar você. No entanto, o que algumas pessoas conseguem fazer no computador, no console ou até mesmo no smartphone é simplesmente inacreditável. Nesse vídeo, vamos apresentar 10 dos recordes mais sensacionais e malucos que o mundo dos videogames já viu, incluindo não apenas marcas impressionantes em jogos como GTA ou FIFA, mas também jogos de celular lendários, que já deixaram muitos à beira da loucura. Então, sem mais papinho, vamos logo começar. E a gente vai começar com um jogo em que muitos de vocês provavelmente sabem o quão difícil é ganhar uma única partida: Fortnite. Especialmente no modo Battle Royale, onde até 100 jogadores competem e apenas um pode vencer, é quase impossível conquistar a vitória. A menos que você seja o streamer profissional de Fortnite Ranger, que não apenas possui mais de 200 mil seguidores no YouTube, mas também quebrou um recorde épico há algum tempo. Em uma maratona de várias horas transmitida ao vivo na Twitch, Ranger venceu não uma, nem duas, nem 10 ou 20 vezes, mas incríveis 148 partidas consecutivas. E como se isso não fosse impressionante o suficiente, ele fez tudo isso de uma vez só. Nessa maratona, ele enfrentou outros streamers, profissionais de verdade e até hackers, que, no entanto, não conseguiram vencê-lo quase 150 vezes. Assim, ele estabeleceu o recorde de mais vitórias consecutivas no Fortnite. Mas, como é típico desse jogo tão competitivo, o fim dessa saga épica veio de maneira totalmente inesperada e surpreendente. Wait. You got the mental bug. O próximo recorde provavelmente nunca vai ser batido. Desde que Minecraft foi lançado pela primeira vez em 2011, coisas incríveis já foram construídas no jogo. Alguns recriaram a Mona Lisa em dias de trabalho, outros tentaram reconstruir Nova York, e alguns até construíram computadores funcionais no Minecraft. No entanto, todos esses projetos parecem quase insignificantes se comparados ao que o youtuber Chris Dacal realizou em 2022. Ele se propôs a recriar nada menos que o universo inteiro. Por meses, ele estudou inúmeros livros e até comprou um telescópio para construir em Minecraft todos os planetas e estrelas conhecidos. E, embora o universo, devido ao seu tamanho infinito, nunca possa ser recriado 100% em Minecraft, seu projeto se tornou a maior construção de Minecraft de todos os tempos. As imagens resultantes foram simplesmente incríveis. As estrelas e planetas foram tão detalhadamente recriadas que parecia uma foto real do espaço quando ele filmava sua tela. Até hoje, algo assim nunca mais foi visto. O próximo recorde remonta a 2015. Na época, o fã de futebol inglês Christopher Cook queria desesperadamente quebrar um recorde que literalmente tirava o sono dele. Ele queria realizar a maratona de FIFA mais longa de todos os tempos. Por semanas, ele treinou um ritmo de sono muito prejudicial e jogou FIFA quase sem parar. Em setembro de 2015, sob a supervisão oficial do Guinness World Records, ele iniciou a tentativa de quebrar o recorde em um estádio vazio, ligando seu PlayStation e começando a partida de FIFA mais longa sem interrupções. Ela durou inacreditáveis 48 horas, 49 minutos e 41 segundos, até que ele não conseguiu mais ficar sentado de tão cansado. Obviamente que até hoje esse recorde permanece inquebrável. Além disso, Christopher Cook usou a atenção em torno de sua tentativa para arrecadar dinheiro para uma fundação que apoia gamers com deficiência. Seu recorde mundial certamente não será esquecido. Outro recorde que ninguém vai esquecer foi estabelecido por um pequeno e desconhecido youtuber chamado Twisted Tamer no meio desse ano. Por muito tempo, acreditava-se ser impossível terminar o modo história de GTA V em menos de 4 dias. A duração oficial das missões fornecidas pela Rockstar Games era de mais de 100 horas.
No entanto, Twisted Tamer decidiu que essa regra não se aplicava a ele e estabeleceu um recorde inacreditável. Em apenas 140 minutos, ou seja, 2 horas e 20 minutos, ele completou todas as missões do extenso jogo de mundo aberto. As missões principais, que não envolvem personagens secundários, foram concluídas em impressionantes 49 minutos. Embora ele tenha usado o recurso de teletransporte para evitar viagens longas entre as missões, muitos ainda ficam incrédulos ao ver alguém zerar GTA V, um dos jogos mais complexos de todos os tempos, em pouco mais de 2 horas. Agora a gente vai falar de alguém que já quebrou alguns recordes, o Eminem. E se você está se perguntando, não, não é sobre seu recorde de mais palavras em um minuto na música Rap God, mas sim sobre o hobby secreto do rapper. Eminem é um jogador ávido. No entanto, ele se interessa menos por jogos modernos como Call of Duty ou Red Dead Redemption. O artista consagrado joga quase que exclusivamente jogos de arcade e supostamente tem várias máquinas em suas mansões e estúdios de gravação. Ele é especialmente apaixonado por Donkey Kong e em 2011 ele conseguiu se colocar no top 30 global com uma pontuação inacreditável de 465.800 pontos em uma única partida. Para efeito de comparação, uma pontuação normal de Donkey Kong é de cerca de 20 mil, o que equivale a apenas 5% da marca de Eminem. Ele provavelmente detém o título de rapper mais habilidoso em Donkey Kong. Agora vamos para um jogo que provavelmente todos nós já jogamos pelo menos uma vez na vida e que ainda é um ícone. Embora seja apenas um jogo de celular, estamos falando de Doodle Jump, que se tornou um sucesso estrondoso com a introdução do iPhone e estava em todos os pátios de escola. Todos nós sabemos como era difícil não cair a partir de certa altura, e a marca de 100 mil pontos era considerada um marco muito importante para muitos. Mas qual foi a pontuação mais alta já alcançada em Doodle Jump? De acordo com vídeos registrados, a pontuação mais alta provavelmente é de mais de 20 milhões de pontos. There you go. There is 20 million. Se a gente acreditar em um post no fórum oficial de fãs de Doodle Jump, esse recorde foi estabelecido por um homem chamado Aaron Prince, que em 2012 alcançou a incrível pontuação de 24.210.720 pontos. Ele precisou de várias horas de jogo para conseguir isso, e seu recorde ainda não foi quebrado. Um hype semelhante ao de Doodle Jump aconteceu em 2014 com Flappbird, um jogo em que muitos ficaram tão frustrados ao perder que isso acontecia. Também tinha esse tipo de reação. See right there? Flappy Bird era tão difícil que foi retirado da App Store devido aos inúmeros celulares destruídos em ataques de raiva. Um placar de mais de 5 pontos já era considerado impressionante. Por isso, é ainda mais surpreendente que um jogador tenha conseguido alcançar incríveis 7.847 pontos. Imaginar o nível de frustração quando ele perdeu é algo que preferimos não saber. Bem mais tranquilo foi o recorde estabelecido em 2020 pelo youtuber Fuarmini. Jogando Wii Sports Golf, ele fez algo que ninguém havia conseguido antes. Nice approach! De acordo com alguns comentários, nunca ninguém havia conseguido fazer um hole-in-one nesse campo, o que aparentemente é ainda mais difícil no Wii do que na vida real. O fato do comentarista do jogo ter dito apenas um simples bom lance torna tudo ainda mais curioso.
também existem recordes que podem ser estabelecidos sem usar funções essenciais, mesmo quando parece impossível alcançar o objetivo sem elas. Quem já jogou Mario Brothers no Wii sabe como é importante apertar o botão de pular no momento certo, e como parece impossível chegar ao final sem saltar. No entanto, o youtuber Mairo conseguiu fazer isso há 3 anos. Ele não saltou ativamente apertando o botão de pulo, mas quicou a usar objetos como cogumelos malignos para atravessar até mesmo grandes abismos sem precisar pular. Um método semelhante funciona no Super Mario Odyssey, onde o streamer GameChamp 3000 se tornou viral em 2017. Ele também quicou pelos cenários e conseguiu superar as maiores distâncias verticais sem precisar pular. Por fim, temos um recorde que provavelmente deixaria muitas pessoas enjoadas. Literalmente. Não é novidade que os videogames agora também existem em realidade virtual. Mas e se eu dissesse pra você que alguém passou 10 dias inteiros sem tirar o óculos de realidade virtual? Foi exatamente isso que o youtuber Phidias tentou no início de 2022. Inacreditável, mas verdade. Ele passou 10 dias inteiros imerso apenas na realidade virtual. Até mesmo enquanto dormia, ele mantinha os óculos e durante o dia passava a maior parte do tempo jogando. Enquanto muitos mal conseguem aguentar meia hora com óculos de realidade virtual, suas 240 horas foram até hoje únicas no mundo. E foi assim que Phidias ficou quando tirou o óculos. Oh my God! Calar-se! Finally calar! Fala pra gente nos comentários a sua opinião sobre qual recorde dessa lista você achou mais impressionante. Não esquece do like, de se inscrever no canal e até a próxima, aqui no Vale a Pena Conhecer.